também. Pessoal, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês como a gente arruma o cabelo em dias ruins, o dia que seu cabelo tá péssimo, que seu cabelo não tá nada legal, tipo assim, precisa de uma revitalização urgente. E se seu cabelo tiver do tamanho do meu, ou mais ou menos no comprimento do meu, porque meu cabelo, depois que ele ficou muito maior, eu hoje em dia acho que eu tenho um pouco mais de dificuldade de arrumar ele, porque eu acho que ele amassa muito mais fácil e perde os cachos com muito mais facilidade. Então, por exemplo, eu já tô no quarto day after, então ele tá assim, vou mostrar o estado pra vocês entenderem. Olha isso. Então esse aqui basicamente, olha, ah não, olha isso aqui, olha isso aqui, ó. Mostrar aqui pra vocês verem o estado que tá ele, olha isso. Então assim, ele tá muito feinho e eu vim mostrar pra vocês como eu tô arrumando meu cabelo na revitalização dele, agora que ele tá maior, porque mudou algumas coisinhas. Então eu quero mostrar tudo pra vocês. E eu tô maquiada porque eu vou gravar vídeo pra vocês hoje. Então aproveitei que já fiz uma maquiagem e já vim gravar esse vídeo pra vocês. Então bora lá agora que eu vou mostrar pra vocês. Vou trazer várias dicas de como você vai fazer uma revitalização muito legal, bacana, e seu cabelo vai ficar mara. Então vem comigo. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é molhar o cabelo. Então eu vou aqui, ó, borrifadorzinho de água, a gente vai borrifar o cabelo. Eu gosto de borrifar nas pontas, porque ainda tem creme aqui. Então, pra gente não precisar ficar utilizando muito creme, muito creme, muito creme, a gente vai tentar tirar o que a gente tem aqui nas pontas, né, do cabelo, o que ainda tem aqui nesse cabelo. Então, bora lá. Molhado todo o cabelo, né, borrifado água em todo o meu cabelo, assim, e sempre fazendo esse movimento aqui pra reativar os cachos, né, de uma certa forma, e usar o creme que a gente ainda tem no cabelo. Eu vou vir com um creme fininho, eu gosto de cremes finos pra day afters e pra outros dias, tipo, deu uma amassadinha, não uso creme grosso, eu gosto de creme fininho, e eu tô usando esse creminhozinho aqui, ó, da Canechon, que é esse aqui de Jaborandi. Esse roxinho, ele é muito fininho, super cheirosinho, tá? Eu não gravei um testando com você pra vocês desse produtinho aqui, mas logo, logo vai pro canal. Então a gente vai pegar uma quantidade assim, tipo, ele é bem fininho, tá vendo? Bem consideravelzinho. E a gente vai vir aplicar, pra jogar todo o seu cabelo pra frente, vai vir aplicando nas pontas, assim, ó. Eu tô fazendo desse jeito, principalmente nessa parte de trás, que é a parte que mais tá ficando sem forma nenhuma, sabe? Então você vendo que eu apliquei nas pontinhas, vou fazendo esse movimento aqui. Mas não passa assim no cabelo, você vai passar assim, como se você estivesse aplicando mesmo um produtinho ali, uma fitinha, e depois você vai vir fazendo assim. Vou passar de novo, e do mesmo jeito, vou passar só nas pontinhas mesmo do cabelo, só pra dar uma reativada ali nos cachos. Então, basicamente, ó, como ele ficou. Agora ele ficou até mais bonitinho. Basicamente, esse é o processo que eu faço hoje em dia. Agora, nesse caso, eu vou deixar meu cabelo secando aí por uns 10, 15 minutinhos. E logo, logo eu venho com o secador e mostro tudo pra vocês. Meus amores, já passou uns 10 minutinhos já. Então ele tá, tipo, não tá super seco, mas tá mais sequinho do que ele tava antes. Ó, o jeito que fica. Tipo assim, fica bem definidinho já. Mesmo eu fico mesmo só com as pontas. Eu não tento abaixar o volume que tá na raiz. A raiz ainda tá meio assim. Mas o que importa pra mim nesse momento agora é as pontas do cabelo. Tá? Porque o volume de todo jeito ele vai ficar bem volumoso. Por causa que a gente vai passar o secador no cabelo agora. Então bora lá passar o secador no cabelo agora. Com o secador, esse aqui é o resultado que ele fica. Vocês viram que eu faço um truquezinho bem legal, que é segurar o cabelo aqui e vir com o secador, porque eu não quero que as minhas pontas fiquem frisadas. Então eu quero sim que as minhas pontas tenham cachinhos bem formados, e na hora de passar o secador para dar volume, eu venho ele aqui na região da raiz do cabelo. Agora eu vou vir com o pente garfo, tá, pra gente vir arrumando o cabelo e dando aquela forma redondinha que a gente ama. Após
fosse fazer todo esse processo aí, né, de arrumar esse cabelo na revitalização. Basicamente, essa é a revitalização que eu tenho feito hoje em dia. E a única coisa que eu mudo quando meu cabelo tá, tipo, menos amassado, tipo, no segundo day after, é que eu só borrifo água mesmo e vim amassando ele, que logo logo ele volta à forma natural. Mas como hoje ele tava bem amassado, bem sem definição nenhuma, eu precisei passar um pouquinho de creme, passar um secador. E esse é o processo que eu sempre faço na revitalização, principalmente quando eu tenho que gravar vídeo. Muitas vezes meu cabelo não tá nada legal e eu não tô afim de lavar ele, tipo, no dia que eu vou gravar. Espero muito que tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu gostei pra mim, porque é muito importante pra eu saber se vocês estão gostando do vídeo. Não esquece também de deixar o seu comentário aqui embaixo pra mim, me falando o que você achou do vídeo, se você tem alguma técnica diferente, como que você faz, tá? Me conta tudo aqui nos comentários. Não esquece também de se inscrever aqui no canal pra receber todos os vídeos em primeira mão. Vou deixar também aqui embaixo o vídeo, gente, da minha revitalização quando meu cabelo era mais curto, pra vocês verem como eu fazia. Então, um super beijo, até a próxima. Tchau!